Temos que programar com eles, Minas está avançado nesses entendimentos, nós também estamos, no sentido de que... Não está, não. Minas Gerais está no atraso, está enterrando as terras... Essa questão, deixa eu só concluir aqui, essa questão é uma questão nacional e o setor siderúrgico não é o único. Eu fui formado na democracia e o contraditório é não apenas importante, mas necessário à democracia. Agora, tão necessário quanto o contraditório é que ele seja feito de forma adequada e, sobretudo, bem educada. Eu quero, portanto, vendo que existem alguns convidados que são muito bem-vindos, a esse fórum e que demonstram a disposição de dele participar de forma mais efetiva, eu quero convidar o nosso colega que se manifestou para que venha aqui e possa, de forma serena, educada, colocar as suas posições para que eu possa depois concluir esse evento. Ser parte da democracia. Mas como bons anfitriões que somos, mesmo discordando, vamos fazer isso de forma adequada e bem educada. Seja bem-vindo.